Isso aí, galera, eu sou o André, instrutor de salto duplo aqui em Boituva, na queda livre. Hoje eu vou saltar com o Lucas. E aí, Lucas, preparado? Mais ou menos, não. Bora psicologicamente, o equipamento tá. Curti essa aventura aí. Você não vai, não? Não, eu sou o baixo medroso da família. Isso aí, galera, vou levar o Lucas aqui pra 4 mil metros de altura, te jogar do avião mais de 200 por hora. Bora curtir essa vibe aí. Seguinte, Lucas, você vai deitar aqui de barriga pra baixo, de frente pra mim. Imagina aqui, ó, porta do avião. Você vai estar nessa mesma posição que eu tô, virando aqui, ó. E aí, Lucas, bora se jogar nesse avião aí? Vamos lá, e seja o que Deus quiser. Pode subir lá, cuidado com a cabeça na porta. Get up off me. Skinny jeans is off the scene. I'm 5'4"'s a costly. Lady in Balenciaga skin the color toffee. Chillin' in my man loft. You can call me Lofty. And it's on to the next one. Like the cat from Marcy. And I'm super slippin'. Conta aí pra rapaziada, como é que foi? Muito bom. Melhor coisa pra fazer de roupa. Seja bem-vindo à Queda Livre, irmão. Galera, bora fazer que nem o Lucas. Levanta do sofá, bora curtir essa adrenalina aí. Vale a pena. Valeu.